Eu não preciso ver pra crer, pois eu posso sentir. Maior do que está no mundo é o que habita em mim. Quantos querem me ver cair, me ver fracassar, jogar tudo pro alto, desistir e me entregar. Sobrevivendo na ilusão, porque viver é estar com Cristo. Sem ele a consequência certa é o precipício. Maquiado de dinheiro, droga, arma e mulher. Se esse é o seu sonho, tá aí o que você quer. Mas pro arrependido ainda existe uma saída. Mas pro arrependido ainda a solução de vida tá nos pés do Senhor, o Deus de Israel, que ama o pecador, nos livrando desse fel. O que não presta pra mim, não quero para você. O que eu quero é que você passe a entender que Jesus é o caminho certo a seguir. Por mais que seja difícil, não vou desistir. Que Jesus é o caminho certo a seguir, pois nele encontrei motivos pra sorrir. Pois nele encontrei motivos pra sorrir. O caminho que traz segurança na vida, a palavra de Deus quer que eu sobreviva. Viver no crime é retrocesso lento. Morrer em Cristo é o caminho certo. O caminho que traz segurança na vida, a palavra de Deus quer que eu sobreviva. Viver no crime é retrocesso lento. Na vida do crime, quantos eu já vi cair? Será que vale a pena ter um final assim? Família sem estrutura e os pratos do diabo, que te oferece tudo aquilo que pra carne é um agrado. Mas eu prefiro desfrutar do banquete com Jesus Cristo. Por mais que ser cristão seja algo bem difícil, prefiro andar por aí e ser chamado de irmão do que tentar o que não sou e viver na solidão. Ou muitos por aí que se afastou na palavra, pois quem está de pé, cuidado pra que não caia. Porque pra voltar guerreiro, a luta é muito grande. Guerra espiritual é algo bem constante. Aí eu te pergunto, será que vale a pena ter um final assim? Uma rapa na cadeia ou enterrado no jardim? Mas é com muita oração que vencemos o leão que está ao derredor, preparando pra ação. Mas ao nosso redor tem a proteção divina, pois estamos com Jesus, é a única saída. A única saída. O caminho que traz segurança na vida, a palavra de Deus quer que eu sobreviva. Viver no crime é retrocesso lento. Morrer em Cristo é o caminho certo. O caminho que traz segurança na vida.